espero que seja o daqui do nosso restaurante que cheira tão bem. Estufado cozinhado no pote. Não deve andar muito longe da própria tagine. Aliás, os próprios nomes são parecidos. Não é o conceito de guardanapo. A sopa deve ser muito boa. Opa! Deve ser o teu jantar. Credo. Hoje é mono refeição. É. Pequeno almoço que dura quase o dia inteiro. Picante aqui das azeitonas. Picante? Muito picante. As amarelas? Ai, estou a comer uma preta, não tem picante. Não, só tu. As amarelas? Eu só estou a comer as amarelas. Não. Sei, as amarelas são picantes. As pretas não são picantes?